resolver alguma coisa pra tirar foto disso aí. Só coloca como descanso de tela no celular. Pô, coloca como descanso de tela no celular, tá legal. Igual se você leva bom no processo. Coloca no Zoom. A teoria do semáforo, qual que você pretende? Do professor, onde você vai colocar semáforo ou a minha? Fazer um estilo Paulo Maluf. Quem tá aqui?